eu tô com vontade, não, porque o vizinho falou que tava com silêncio. Mas ele vai trabalhar só amanhã, mas só pra dormir. Ele vai dormir. A única maneira de eu deixar de beber era se ele procurasse tratamento para tomar remédio. Ele não quer. E essa coisa é bonita. Mas é só esse que tem não, mano. Eu também, ele não, ele disse que ele se mata, foi bonito. Eu tô atrás de um fora pra botar aí, que eu não vou me sentar aí. A gata tava deitada bem ali hoje, que eu vi ele. Mãe, sabe o que eu tenho que fazer? É tirar de novo. Eu deixo ele lá, como eu quero ir, tem que tirar de novo. Agora bota no sol, tem que cabeça,
Vem, tá passando o jogo, o Felipe tá jogando. Lá em Santa Catarina. Aí coloca aqui na TV do celular da Léa. 4-3. Deixa pra brincar com a comida. Agora esse aí é, pai. 4-2,